Já tinha tirado a minha drive license americana, que foi uma honra, Aonde você tirou? na Califórnia, na raça. Na raça Explica que eu para nós. falo. Vamos colocar uma pausa na. Tá, volta. Vamos lá. Fala dessa carteira de motorista. Como foi que você conseguiu? Então, eu precisava tirar, porque eu já tinha vencido os meus 6 meses da minha drive brasileira, né? E não tinha mais condições de ficar dependendo do meu marido, parar de trabalhar para atender a gente pegando e buscando de trabalho. Precisava comprar um carro. Tá bom, então vamos comprar um carro. Você vê aqui pra, né? Rapidinho a gente já vai conseguindo se ajeitar. Vamos comprar um carro, então vamos. Fomos na loja, tudo, para comprar o carro. E vamos tirar drive. Tudo bem. Liguei para um cara, porque a minha filha ainda não morava na Califórnia, que era uma pessoa que assessorava na Califórnia. Então, na época, eu gastei na mão dele 1.500 dólares simplesmente para ele me receber no aeroporto, Usar o endereço dele. me levar no hotel, dar o endereço da casa dele, como se eu morasse na casa dele, para eu poder ir até o DMV tirar a minha drive. Ele me passou o que eu tinha que estudar, que a drive na Califórnia você pode tirar, você tinha lá na eu tirei em Anaheim. Lá você tem a opção no DMV de fazer a drive, o teórico lá, né, o teste em português. Então achei fantástico, falei, olha lá que eu vou amarrar meu burro, né? Claro. Bora pra Mas não lá. é fácil, É, só porque que a prática que você vai fazer com o examinador, o cara é americano. E lá na Califórnia tem um diferencial para tirar drive. Você tem que saber algumas coisas sobre o carro, ele te indaga, ele te faz perguntas, tipo seta para direita, seta para esquerda, onde que é isso, onde que é aquilo, que peça é aquela. Ele faz 1 milhão de perguntas do lado de fora do carro, antes de ele entrar, e você tem que ir fazendo, respondendo, tarará. Depois ele entra, senta do seu lado e vai sair com você. E eu não sabia falar nada de inglês. Uau. Eu falei, e agora? O que que eu fiz? Eu pedi pro cara me contar tudo que ele ia me perguntar. E ele passou tudo no WhatsApp para mim. Eu traduzi e marquei a minha prova para segunda-feira e cheguei no hotel na Califórnia na sexta, 5 horas da tarde. Você foi de avião ou de carro? De avião. Desci na Califórnia, ele me pegou no aeroporto, me levou pro hotel, falou: "Se você quiser, a gente marca a prova já para você amanhã, 8 horas da manhã no sábado". Eu falei: "De jeito nenhum, eu preciso estudar". Ele falou: "Mas como? Se eu te passei faz 4 meses para você estudar". Eu falei: "Mas eu não vou estudar fresquinho. Preciso estudar Quer dar agora". uma lida, né, pela É, eu vida. quero, né? Então eu vou pegar o sábado e o domingo, vou ficar enfiada nesse hotel e vou estudar. E segunda eu vou pegar minha drive. Ele ficou meio assim porque eu realmente não estudei. Mas eu realmente não saí do hotel. Eu fiquei sábado e domingo estudando. Estudando, estudando. E aí foi na segunda-feira, 8 da manhã. Cheguei, olha o que aconteceu. Diga. Ele pegou no hotel, fomos fazer o teórico. Chego lá para fazer o teórico, de frente pro computador. Passei na primeira, porque eu tinha estudado Muito. muito. E tudo que tava, pá, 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 passei. Nossa, aquela alegria, né? Tá. Agora você vai fazer o exame de vista. E eu tenho um problema na vista esquerda, de nascença, que chama-se ambliopia. A minha vista esquerda enxerga 15%. E eu esqueci desse detalhe, porque eu tô tão acostumada com isso, porque eu enxergo muito bem da direita. Só que na hora do vamos ver, no Brasil, todo mundo já sabe. Eu tiro, eles já conhecem, já sabem qual que é meu histórico. Cheguei lá, tiro o óculos. Tampa a vista direita. Falei, outro palavrão. Agora lascou. Quando eu olhei pro telão assim, eu Você não só via vi nada. aquela coisa branca com umas manchas pretas. Era o que eu via. Falei, lascou. Nossa, vontade de chorar. Que eu pensei, agora acabou meu sonho, né? Pensou? Gastei mó grana. E aí ele pega o tradutor. Moça, eu tenho ambliopia. Sei lá se era o mesmo nome nos Estados Unidos. Ah, não, não sei o quê. Não tem jeito. Vai ter que ir num oftalmologista, pegar um laudo dizendo qual o seu problema e voltar aqui. Nossa, aquilo ferrou, né? Falei, agora? Aí corre pro cara lá no carro, que ele tava me esperando lá fora. Eu falei, pelo amor de Deus, eu preciso de um oftalmologista. Como assim? Conta a história. Tá bom, vou te levar no oftalmo do Walmart, não sei outro. Eu falei, tudo bem, qualquer um, lá vou contar a história. Aí paguei uma consulta. Contei toda a história para ele. Em português. Em português. Não, tudo traduzido, tudo no tradutor, no Google Tradutor. Aí ele pegou e falou, fica tranquila que eu vou fazer um exame. Se você realmente tiver ambliopia, eu vou laudar e
e você vai levar o laudo porque você enxerga suficientemente bem da vista direita e até os reflexos da esquerda necessário e tem driver brasileira, né? Dirijo a vida inteira, desde os 18 anos. Beleza, fez o laudo, volta no outro dia lá pro DMV. Me levou lá, fui com a mesma mulher. A mulher olhou pra mim, acho que ela pensou, pronto. Não acredito que você é louca. A doida ela. Voltou, a cega voltou. Uhum. Aí viu o laudo, me liberou e falou, ok, vamos marcar o prático. Foi pro outro dia o prático. Então, eu tive que acabar ficando uma semana na Califórnia, porque tinha que ficar esperando vaga em qual DMV ia fazer o prático, aquela loucura, você ficar fazendo escolha lá na internet para saber onde você vai fazer. E aí eu fui fazer o prático. Cheguei lá 8 horas da manhã, eu era a primeira. O cara foi, fez as perguntas, eu parecia um robô, porque tudo que ele falava eu lembrava. Eu tinha estudado, fiquei escutando no hotel aqui, 2 dias no meu ouvido, né? Então eu sabia, eu conversei com ele em inglês, tudo na decoreba. Parabéns. Tudo na decoreba. E ele falou, ok, sentou do meu lado, né? Vamos embora. Aí ele fez uma coisa errada. Um instrutor, olha só, o examinador no caso, né? Eles não pegam freeway aqui, eles não pegam rodovia. Não sei se você sabe, eles vão... Você tira uma drive, ele não te leva na 95 para tirar a drive. Na I-95. Esse daí levou. Ele errou, entendeu? Porque ele... Next right, não sei o quê. Uma hora ele tava conversando e tal, ele pegou e mandou entrar direito. Só que era uma alça que eu pegava a freeway, né? Fala. Uhum. Quando eu entrei, ele assustou, porque ele falou, ferrou, agora não tem como voltar para trás. Quem é essa doida que tá aqui que vai tirar? Agora será que ela morrer. Dirige? Será que ela não dirige, né? Agora, não adianta mandar andar 40, onde tá todo mundo andando a 80, que não tem falou, como, acelera. Né? Acelera essa bagaça aí, né? Nossa. E eu falei, meu, já que eu tô aqui, vamos dirigir. E foi o que foi, dirigi. Aí ele viu que eu sabia dirigir e tudo tal, mas não vi hora de voltar. Próxima saída que tiver, você sai. Pra ele não tem problema, com certeza. É, porque não podia estar ali, né? Uhum. E aí, quando voltou, fizemos mais algumas coisas, faz a ré, tal, anda, muda de pista, e entra não sei o quê, para não sei aonde, manda parar em guia rebaixada, essas coisas, né? Aí chegamos no local, até então não sabia que tinha passado, aí ele pegou, congratulations, ok, para, nossa, e eu tinha que manter a fina, né? Na vontade de dar uns berros naquele carro e falar, consegui! Mas a chique... Não saí de sol, thank you so much. Desci do carro, né? Corri atrás do cara lá, né? Que eu tinha negociado com ele. Ele falou, puta, você passou. Eu falei, graças a Deus, obrigado, tá, não sei o quê. Tirei uma foto, que tá no meu Instagram. Eu, com papelzinho, né? Que eu já podia dirigir. Com aquele papel. Com aquele papel, né? Uma semana a drive ia chegar na casa dele e ele ia mandar pra mim. E foi exatamente o que aconteceu. Cheguei toda orgulhosa. Eu vou dizer pra você... Tirar aquela drive na Califórnia foi uma das coisas mais malucas, assim, difíceis. Para mim foi muito difícil. E foi um ponto de honra, assim, tirar a drive na Califórnia para mim, desde o zero. Foi muito legal. E isso vale por quantos anos? 4 anos. Quatro anos.